Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo do nosso canal, um vídeo de estudos aí para nosso EAD, para entrar nele, é só entrar no www.sheiktraderpro.com.br, maior EAD do mercado financeiro do Brasil, onde você vai entrar, assistir os vídeos, tem uns vídeos que vão ajudar você a trabalhar seus pontos operacionais, melhorar o seu gerenciamento. E você vai me acompanhar todos os dias nas aulas ali, fazer você destravar aí para o mercado, começar a entender a importância do ganho, dos stops, importância porque você vai querer estar no mercado. É muito interessante aí a gente entender logo por que a gente quer o mercado e por que a gente está no mercado, entender como funciona essa engenharia do ganho. A gente precisa entender isso, tá? Não é simplesmente apertar dois botões e a mágica acontece. Existe todo um os fatores aí que ajudam a gente tomar as decisões. E todos os dias eu tento junto com a galera ali passar o máximo de informação possível dentro do mercado do dia, para vocês levarem na bagagem de vocês todas as informações que vocês precisam para futuramente, quando aparecer os mercados ali, você aparecer algumas situações, você conseguir tomar as melhores atitudes e atitudes protetivas para você ser um trader de sucesso, um trader que ganha dinheiro todos os dias. Então vou começar aqui fazendo um estudo aqui no dólar, para a gente entender como foi o mercado hoje, como a gente operou hoje, como a gente fez nossos trades. E como a gente pode operar amanhã? Aqui é o seguinte: no dólar, eu tive o começo aqui, abertura, um rompimento bem rápido, tá? Onde ele deu também uma busca de liquidez, ele não conseguiu romper, mas ele fez uma busca de liquidez aqui, onde a gente teve compras, tá? E conseguiu fazer dinheiro com stop de um ponto nessa região. Toda vez que ele voltava, testava, era uma compra. A gente vinha buscar fazer um parcial nessa região. E a partir do momento que ele rompeu esta região aqui, a gente pensava na venda, tá? Então a gente pegou, esperou esse preço testar aqui, a gente começou vir esperar ele acumular, fez essa venda, fez uma parcial, buscou nosso primeiro alvo. Então a gente está buscando tendência. Então a partir do momento que ele rompesse essa região aqui, a gente vinha com ele. A gente esperou ele voltar nessa região, tá? E aí eu falei: pessoal, pode entrar de novo, faça seu parcial, busque aí teu alvo, primeiro alvo, e logo após ele testar e romper essa região, a gente teve o primeiro e segundo alvo, tá? E aí, quem quisesse só pegar esse ponto aqui, ó, só esse trade que tava legal, a gente tinha um alvo aqui. Eu segui a tendência, faz um parcial, segue a tendência até o final, né? Protege no 0 a 0 ou protege atrás, né? Você já ganhou o parcial justamente para aceitar o stop. E aí você seguia com o preço, sem querer inventar qualquer coisa do tipo. O interessante que é, e nesse ponto onde ele não rompeu essa região, por isso que a gente fala para as pessoas estudarem um pouco, pegarem, fazendo um backtest em cima das estratégias, o fato dele vir buscar liquidez ali, onde ele engolfou aqui, ele deu nossa venda legal do dia. Quem fez esse trade, garantiu a grana e assumiu o stop aqui, pegou simplesmente todo o movimento. Não são muitos traders que pegam isso, porque as pessoas estão carregadas de vício, estão sempre querendo buscar aonde o preço termina para fazer compras. Por exemplo, eu imagino a pessoa que tenta fazer isso aqui, né, tenta descer o tempo todo aqui comprada. Óbvio que uma vez ou outra ela consegue sair positiva, tá? Mas tem que tomar muito cuidado quando o preço começa a confirmar, porque aqui você já começa a ter problemas, tá? Então tem que tomar muito cuidado com isso, em ficar andando contra a tendência do mercado, tá? Para amanhã, o que que eu tenho? Para amanhã é o seguinte: o preço caindo aqui, eu tenho a possibilidade dele trabalhar um pouco nessa região aqui, trabalhar um pouco nessa região, tá? E vir buscar esse fundo, continuar aqui, né? Romper a linha de tendência aqui, e buscar esse fundo, tá? Ou
ele já romper aqui, sair rompendo aqui, tudo aqui, trabalhar aqui, voltar nessa região, oscilando aqui um pouco, trabalhar bastante aqui, com dificuldade, e ficar buscando essa região aqui. E depois, poder cair aqui, tá? Tem essas duas possibilidades aqui. Continua no rompimento desse ponto, a gente vai embora. Se ele ultrapassar aqui, a gente pode ficar consolidado entre essa região e essa região aqui, tá? Se ele chegar a ultrapassar essa região aqui, a gente vai buscar a consolidação aqui. Onde se torna um pouco mais difícil aí para quem vai operar aí, tentar fazer um trade mais direcional. Aqui até interessante se ele voltasse aqui para a gente fazer um direcional, tá? Mas a partir do momento que ele romper aqui, já fica bem difícil para esperar a consolidação. Que é aí onde o preço puxa forte. E você pode até estar certo, só que se você não aceitar um stop curto e ou não esperar o rompimento de tendência, você vai pegar o pullback, o fim do movimento de exaustão do pullback ali, e o mercado pode te dar um stop e você não gostar. E se você não sair da operação, você toma um stop muito grande. Tá mais ou menos aí no dólar. No índice, o que eu tenho aqui é o seguinte: mercado excepcional. Eu fiz a mentoria na segunda-feira, né? E na segunda-feira foi bem legal. Tá? A gente trabalhou aqui nessa região na segunda-feira, na mentoria. Tá? A região onde a gente pegou, dava para pegar na estratégia é o seguinte: pegou a venda aqui, parcial, você vem buscar o primeiro alvo, você pega novamente o rompimento aqui, primeiro alvo, voltou stop, vendeu de novo. E aí na mentoria eu peguei exatamente o ponto da reversão. Tá? Exatamente o ponto da reversão. Apesar de aqui nesse ponto a gente se aproveitou também. Aqui, exatamente eu peguei a compra aqui. Com estratégia bem definida, mostrei o porquê da gente entrar nesse ponto. Tá? Bem nessa finaleira, onde o preço vem buscar a liquidez mesmo. Então a gente entrou aqui, fez um parcial aqui. Tá? Protegeu, poderia proteger no zero ou proteger aqui, tá? Aqui eu mostrei uma situação aqui pro pessoal e depois a gente simplesmente comprou. E aí a gente tinha um alvo determinado nessa região. O preço foi lá tudo, subiu tudo. Então, se você começar a entender como operar, se você não precisa de exagero de contrato para terminar positivo todos os dias. Você precisa o quê? Gerenciar bem sua conta. E começar a entender que você, se você quiser viver disso aqui, você não tem que viver de adivinhação de mercado. Você vai ter que viver seguindo gerenciamento para a sua conta e fazendo trades melhores. Hoje, o que a gente teve aqui foi o seguinte, tá? O que a gente teve aqui foi o seguinte: o preço veio trabalhar, abriu já trabalhando nessa região, tá? A gente ia esperar ver se ele ia fazer um pullbackzinho, já subir aqui, testar novamente. Ou pegamos a venda. Pegamos essa venda, fizemos o parcial, bateu o alvo. Aqui a gente tem uma estratégia nossa, que quem estava na sala do EAD, a gente pegou uma compra aqui, com o primeiro alvo aqui. E uma estratégia que eu estou passando na mentoria 3K, ela deu entradas exatamente aqui, com stop aqui, ó, tá? Então o que que acontece? Ela tem duas entradas. A primeira entrada de scalp, ela pagou o scalp, voltou na parcial, tirou você. Essa tirada no 0x0, você entra novamente, aceita o segundo stop, pega o primeiro alvo até aqui, tá? Se ele continuar, a gente tem a segunda estratégia, que ele vem até este ponto aqui. Tá? E novamente, nosso trade de compra, parcial, primeiro alvo, rompimento dessa região, tá? Aí a gente vai buscar o primeiro alvo, segundo alvo, tá? Pra cima daqui, eu tava na churrascaria com o pessoal, e aí eu vou postar na rotina aí, a rotina como foi o treinamento, tudo, nas rotinas do trader, vou postar a sequência aí pra vocês como que foi. Aqui a gente fez simplesmente o seguinte: eu mostrei aqui como esse rompimento da nossa estratégia, que é bem aqui, como não é difícil, é bem aqui na verdade, ó. O rompimento da nossa estratégia é aqui, ó.
Tinha aí o pessoal que foi comigo, tinha umas pessoas que do Rio de Janeiro também, que foi, inclusive falei, ó, você vai comprar aqui, assumir o stop. As pessoas não entram nessa operação porque elas não aceitam esse stopinho aqui, ó, tá? Esse stopinho aqui, eu falo para todo mundo, o dia que vocês entenderem essa importância de aceitar essa perda, talvez vocês vão pegar o quê? Primeiro alvo, tá aqui. Se você continuar, né, fazer um parcial, você tem o segundo alvo e aí no rompimento do canal, você vai embora e não sai da operação. E aí terminaria o dia aqui, tá? Então você exatamente você pegou os 1.200 pontos de estratégia, tá? Aqui. 1.200 pontos de estratégia até aqui, ó. Desculpa, até aqui. 1.200 pontos de estratégia, o resto é rompimento também, você continua, você não faz trade contrário isso aí. Tá? Enquanto não romper a tendência, segue com ele e acabou. Amanhã, o que que eu tenho? Ah, mas você ganhou dinheiro? Opa! Nessa continha aqui, ela é pequenininha, né? Mas tá aí, ó. Dinheirinho da continha, tá? Tá na mão, é da gente. Inclusive, eu só tinha feito 10 mil e alguma coisa. Aí eu fiz mais uns 1.300 ali, levinho, mostrando ali algumas estratégias para alguns traders que estavam ali. As estratégias que eles conseguem fazer, conseguem replicar, com o tamanho de conta deles, né? Pessoas iniciantes. Então eu mostrei que as pessoas iniciantes conseguem fazer isso aí também, conseguem fazer dinheiro e é só questão de ajustar alguma coisa no operacional ali que fica legal. Então esse aqui foi o resultado da continha, 11.323. Tá? Então, para amanhã, o que que eu tenho aqui? As pessoas, ah, entrou isso, muita gente entrando na bolsa e agora o negócio vai fluir. Bom, aqui é o seguinte, vamos partir para coisa prática que dá dinheiro, né? Porque se fosse contar história aqui, dá para contar bastante história, mas a partir da coisa prática, acho que eu não vou conseguir. Ah, acho que tem até um fundo aqui, um topinho aqui atrás, né? Então, aqui é o seguinte, pessoal. Atrás aqui, a gente tem um topo de uma consolidação que ele chegou, tá? É um topo onde o mercado chegou no topo de consolidação. Se você observar aqui longe, afastando o gráfico, eu vou mostrando para vocês que aqui é uma região onde entra bastante venda e aqui que entra as compras, tá? E a gente tem que aproveitar, óbvio, essa puxada forte do mercado sempre. Tá? Aqui, agora, eu vou tirar até essas linhas aqui, essas marcações, que eu vou correr atrás da tendência aqui agora, né? Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho a possibilidade desse mercado andar, tentar romper essa tendência ou retornar todo para a consolidação. Mas tem uns detalhes aqui que me fazem tentar ficar nessa consolidação. Como assim? Eu observei um ponto aqui de força. Se esse mercado me romper esse fundo aqui, eu descarto a minha alta, tá? Se ele chegar a romper esse ponto, tá? E não voltar a romper esse ponto aqui, eu descarto a minha alta dele. Agora, se ele só testar esse ponto e voltar aqui, eu vou aguardar um sinal para buscar a continuidade de alta desse mercado, tá? Eu vou fazer isso aí, tá? Caso contrário, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou trabalhar nessa região de zona de proteção, tentando buscar uma venda aqui ou nesse ponto aqui, tá? Se ele me mostrar um sinal claro aqui ou abrir, às vezes ele abre aqui, já volta desse ponto e já começa a cair só aqui. Aí eu tento buscar um pullback, tá? Nessa região aqui. Só isso, não vou pensar outra coisa aqui amanhã, apesar de saber que pode vir um rompimento muito forte. E se você se pegar, de repente, estando vendido, você tem que tomar cuidado com o stop aqui. Tá? Porque ele pode vir rápido, buscar parciais, alvos, inclusive buscar pontos aqui acima, tá? Então tomar muito cuidado aí para não se prejudicar aí nesse mercado, tá bom? E querer achar topo e tudo mais, coisa que amador geralmente faz isso aí,
cara que não entende nada do mercado, não entende como pegar essa tendência aqui, essa alta, que foi um mercado maravilhoso, principalmente desde esse começo aqui. O mercado maravilhoso, ele começou consolidado, ele foi dessa tendência justamente depois dele marcar esse padrão altista nosso. Deu trade também aqui, deu um trade também aqui de tendência nosso, né? Deu entrada aqui. Aí quando dá, você tem que entrar e pegar todos os alvos, tá bom? Inclusive ele até ultrapassou alvos aí, então isso é bem legal, tá? Quando ele acontece isso, a gente consegue ganhar bastante dinheiro. Isso aqui você ganha com poucos contratos, tá? Esses resultados aqui ganham com poucos contratos. O que eu falo para vocês, é interessante você fazer um tanto todos os dias que você consiga fazer com consistência do que você querer buscar muito dinheiro e não dar conta de fazer esse dinheiro todos os dias, tá? Comece a pensar assim, seguir seu gerenciamento, que seja pouco todo dia, mas terminar o dia, o mês positivo. Senão você começa a cavar buracos, você vai tentar resolver coisas que você não vai conseguir, tá? O day trade tem esse perigo e você tem que estar atento a isso aí. Então, estou te esperando amanhã no EAD. Tamo junto, pessoal. Um abraço para todo mundo. Vamos aproveitar bastante esse mercado amanhã. Essa possibilidade dele ficar consolidado aqui. A gente fica nessa possibilidade dele ficar consolidado aqui. Ou quando ele se libertar aqui, a gente poder pegar um rompimentinho aqui ou uma continuidade e depois ele sair desse acúmulo, a gente vai com ele, tá? Só toma cuidado se isso aqui acontecer logo no início, tá? Para você estar vendido e tomar alguma decisão equivocada e estragar teu financeiro aí, tá bom? E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Um abraço. Espero que vocês gostem. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Quem comentar o vídeo passado aí do Rotina, eu vou fazer um sorteio do Pix de R$1.000, tá? Então, é isso aí. Um abraço. Tamo junto amanhã no EAD. Para entrar no EAD, www.shaketraderpro.com.br. Eu só acredito em resultado e eu mostro todos os dias e mostro minha rotina. Tamo junto. Vamos para cima. E é o seguinte. Obrigado, galera da mentoria. Eu gosto de operar mostrando para vocês detalhe a detalhe ao vivo, na cara de todo mundo. Já fiz mais de 20 e poucas mentorias. Todo mundo, na frente de todo mundo, mostrando tudo, tentando descobrir a falha de vocês ali e corrigindo, mostrando o que vocês precisam ver, tá? E fiz ali os trades legais ali para você terminar positivo todos os dias. Inclusive, essa mentoria a gente já frisou a trava. Eu melhorei ainda um pouco mais do que eu fiz no treinamento presencial de São Paulo. Infelizmente, não tá dando para fazer os treinamentos presenciais, né, por causa que apertou o negócio do Covid. Já avisei vocês que poderia acontecer isso. A gente vai tentando ajudar vocês aí no EAD todos os dias, tá bom? Valeu, pessoal, abraço e até a próxima.